Desafio do like do Shark Boy e da Lava Girl. Você tem 5 segundos para deixar o seu like com a ponta do seu nariz. Então vamos começar em 5, 4, 3, 2, 1. E se você conseguiu, comenta aí consegui para você ganhar um super coração. E também, se você conseguiu, você vai se tornar um super-herói muito fera. Já está quase na hora de eu conseguir acordar o Shark Boy. Porque vamos fazer uma viagem para um hotel. Só que nesse hotel eu pesquisei na internet, né? E olha, tem umas avaliações meio estranhas, como se esse hotel fosse um pouco assombrado. Só que eu tô um pouco com medo. E como o Shark Boy tá aqui comigo, né? Novidade, né? Ele tá sempre dormindo aqui. Sempre, toda vez, toda vida, ele tá sempre dormindo. E eu preciso acordar ele logo pra gente começar aí na viagem pra chegar nesse hotel possivelmente assombrado. Então, esse cabeça de sardinha, eu já sei como eu vou acordar ele. Aqui, ó, tem essas coisas aqui. Então eu posso meio que acordar ele jogando essas chaves na cabeça dele de sardinha ou cabeça de peixe. Como é que eu vou chamar ele? Deixa eu ver. Já sei, eu vou chamar ele de peixinho fraco enquanto eu acordo ele. Então pega aqui, deixa eu jogar e joguei. Acorda, peixinho fraco. O que aconteceu? Como assim? Como assim? Como assim? Como assim? O que aconteceu? Por que você me chamou de peixinho fraco? Olha, foi porque você é um peixinho fraco e a gente tá atrasado pra gente ir logo pra aquele hotel. Ah, então chegou o dia. É, tá bom então, tá bom. Eu já vou, já tô indo. É, mas você não sabe me acordar normal, não? Sempre tem que acordar jogando as coisas em mim? Não, não, não sei não, hein? Ou você quer que eu jogue uma água quente em você? Não, não, tô de boa. Tá tranquilo, tá tranquilo. É, esse hotel é tranquilo, né? Você pagou quanto? Foi barato? Tipo, né? Barato ele foi. Só que ele é um pouquinho diferente. Diferente como? Você não me vem me levar pra lugar perigoso, não, né? Na verdade, nós somos heróis, então se for perigoso, a gente pode ir lá. É verdade, mas esse hotel, eu vi nas avaliações que ele é um pouco assustador. Ai, então tá, eu vou embora, hein? Não vou ficar aqui mais. Tchau, tchau, tchau. Não vou ficar mais aqui. Eu vou embora. Eu vou me dar descarga. Ô, Shark Boy, para de frescura, Shark Boy. A gente tá atrasado, já tá de noite. A gente tem que chegar lá até meia-noite, então a gente tem que ir logo o mais rápido possível. Ah, tá bom, sua chata. Já tamo indo já. Aproveita e vou levar a chave aqui comigo. Tá bom, então vamos logo. Então, Shark Boy, acabamos de chegar aqui, né, no hotel, como eu falei pra você. E tá muito estranho. Por que que essa moça tá aqui? Ah, oi, qual o nome de vocês? Meu nome é Lava Girl. E o meu é Shark Boy. Então, eu tô investigando aqui esse lugar, essa tal hotel, né? Eu quero pedir pra vocês, vocês querem ser um herói? Vocês dois? Querida, a gente já é um herói. Nós dois somos heróis, a gente salva o mundo direto. É isso mesmo, moça. Por quê? Vocês não conhecem a gente? Ah, é porque eu vim de outra cidade, sabe? É porque nesse hotel, algumas coisas assustadoras e muito estranhas. Ô, Lava Girl, temos que ir embora. Não quero ficar aqui, ó. O tubarão fica fraco fora do lugar dele. Eu tô com medo. Eu não tô muito afim de vir nesse lugar. Calma, Shark Boy. Vamos esperar ela falar. Então, ó, é o seguinte. A gente vai ter que entrar lá. Na verdade, eu não vou conseguir. Só você pode. Então, deixa eu explicar pra você primeiro. Deixa eu abrir aqui a minha maleta pra mostrar pra vocês. Olha, aqui tem um montão de coisas. Tem detector de fantasmas, tem arquivos confidenciais do governo. E aí, qual você vai escolher? Você vai ajudar o governo? Tá bom, eu vou ajudar. Olha, eu vou falar uma coisa sincera pra você. Se isso existe fantasma de verdade, eu vou embora, tá? Eu não vou ficar aqui, não. Calma, Shark Boy, deixa de ser medroso. Então, ó, eu vou explicar aqui pra você direitinho como vai funcionar isso, ó. Esse mecanismo aqui, ó, quando a gente liga ele, ele é um detector de fantasma, sabe? Então, fiquem ligados. Quem vai ficar com ele? Ah, eu fico. Tem essa lupa aqui que não precisa, então deixa eu deixar aqui de fora. Aqui, ó, tem as pistas. A primeira pista pra você é você mexer na cabeça do leão. Olha, tem leão. Leão não gosta de peixe. Eu sou o Shark Boy, então não serve. Ué, eu falei pra você que você é um cabeça de sardinha. Para. Eu tô com medo, eu tô com medo. E aqui, ó, tem a parte de baixo dele que vai abrir esse mecanismo. Precisa da ajuda de vocês pra vocês fazerem isso. Vocês topam? Claro que topamos. Vamos nessa. Como essa casa eles falaram que é meio estranha, eu acho que a gente tem que entrar nela, né? A porta abriu sozinha, vamos embora. Não, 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 chega, vou sair dessa missão. Para! Eu vou sair dessa missão, hein? Não vou ficar aqui. Para, Shark Boy, vai dar tudo certo, vamos entrar. Tá bom, né? Já que você tá falando. Olá, moço, tudo bem com o senhor? Claro que sim, está tudo bem.
Nada muito diferente. Ô moço, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Olha, você tá muito pálido, hein? Que pálido o quê? Eu tô muito bem mesmo. Vocês aceitam uma maçã envenenada? Não. É brincadeira. É envenenada de açúcar. Olha, eu gostei dele, hein? Ele é bem engraçado. Muito obrigado, cabeça de peixe. ele sabe. Então, os seus quartos ficarão no andar de cima. Ai, muito obrigado, senhor. Qual que é o seu nome? O meu nome é Mordomo Frankenstein. Ah, então seu nome é bem legal. Muito obrigado. Vocês já podem se dirigir aos seus quartos. Olha, eu gostei do jeito que ele fala. Ele é bem legal. Então, olha, tem um monte de gente aqui, ó. Então, esse pessoal aqui parece um pessoal bem legal. Ué, por que eles não responderam? Isso tá muito estranho. Já que a gente tem que ir embora. Não é você que queria ficar aqui? Então a gente vai ficar aqui até o final, ó. Então, me segue, que eu tenho certeza que eu acabei de encontrar aquela estátua do leão. Verdade, conseguimos encontrar ela. Ó, liberamos aqui e abriu o botão. E do nada vem isso aqui. Que estranho, tem isso. Então pega aqui. Tem essa coisa aqui aberta, deixa eu abrir. Olha, tem isso aqui, ó. Não sei o que é isso, mas vamos ficar com ela. Então tá tudo certo, ó. Então tudo legal. E aqui tem um sapo. Tem um gato, tem uma cama normal. Tem isso aqui, que é isso aqui? Deixa eu ver. Ah, que coisa estranha. Volta pra lá, gostei de você não. Fica aí. Já que boa, essa casa é meio estranha, é meio esquisita. É, eu percebi, tem uma aranha lá em cima, vambora. Não, vamos sair daqui, vamos logo para o segundo andar. Então, vamos entrar todo mundo aqui dentro. Vamos, e vamos subir direto para a próxima parte. Então, eu vou até levar isso aqui, ó. Vou levar na minha outra mão isso. Então, vamos todo mundo juntos para o segundo andar. Como assim? Que quarto mais escuro? Ô, Lavagirl, que é isso aqui? É uma maçã podre? Pelo jeito, sim. Ai, tá muito esquisito. E olha, tem um monte de lugar pra pôr quadros. Tá, né? Vou colocar o meu primeiro aqui. Acendeu as luzes. Põe o seu. Tá bom. Deixa eu colocar o meu aqui. Também acendeu as luzes. Então, falta mais outro quadro? Peraí, tem esse alçapão aqui do nada? Que é isso? Caraca, olha aqui, tem esse outro quadro aqui. E tem um jornal sobre uma gosma verde e uma máscara? Não, eu não vou mexer nisso não, vai ficar aqui. Então, ok. Falta só mais um quadro pra gente descobrir o que é que tem aqui de verdade. É, então a gente vai ter que começar a procurar isso, mas eu tô morrendo de medo desse lugar. Tem um olho que fica piscando. Vambora. Ai, meu Deus, eu tô ficando muito assustado mesmo de verdade. O que que é isso aqui? Olha, parece que liberamos o outro quarto. Ok, e tem essa roupa aqui. É, eu não vou mexer nisso. Vai ficar tudo aqui. Meu Deus do céu, que lugar estranho, Lavagirl. A gente tem que ir embora logo. Faz a missão e some. É verdade, eu concordo com você. Ai, temos que ir logo o mais rápido possível. Vai, então, me segue rapidão. Rapidão. Vai, liberou aqui. E do nada abre um novo alçapão. Ai, Shark Boy, o que que tem aí? Tem uma alavanca. É, abri a alavanca e o que que tem aqui? Meu Deus, eu não tô acreditando. Vem cá, Shark Boy. O que foi que aconteceu? O que que tá acontecendo aqui? Tem esse osso de animal estranho aqui em cima? Tá bom, né? Que coisa mais esquisita. Tem um braço aqui. Meu Deus. Não, por mim já chega. E deixa eu ver o que tem nesse papel aí, Lavagirl. O que é que tem aqui? Deixa eu ver. Olha, são como se fossem engrenagens pra gente mexer aqui, ó. Então é pra deixar assim e assim. E nesse outro lado, como é que vai funcionar? Será que é o inverso? Tipo, esse vai pra cá? É isso mesmo. É isso mesmo. Caramba, Shark Boy, agora você foi inteligente. Até desacreditei de você. E se a gente ligar, o que vai acontecer? Ai, liguei. E olha, tá começando a piscar as luzes. A gente tem que ir embora daqui logo, que eu tô morrendo de medo. Vocês não vão nunca sair daqui desse lugar. Ha. Vocês estão presos para sempre. Ai, que sono bom. Na verdade, foi meio estranho. Foi um pesadelo. Lavagirl, acorde. Acorde, Lavagirl. O que foi, Shark Boy? É, você também teve esse pesadelo? Ah, eu acho que sim. Peraí, o que é aquilo? Não, isso não foi um pesadelo. E aí, felino? Já que vocês chegaram até o final do vídeo, não se esqueça de assistir os outros vídeos do canal. Aqui do lado vai estar aparecendo o último vídeo que saiu do canal e o vídeo anterior a esse. E também não se esqueça de me seguir nas minhas redes sociais, que estarão aqui embaixo. E também não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal.
e um abração do seu amigo Leon, o leão.